Matei, matei. Tem bomb. Banguei, banguei. Tem Jäger. Nossa, banguei errado, morri. Não. Ô, oh, bandit aqui, velho, em cima. Planta, planta. Isso, cara, PNG. Nossa, que C4 linda. Nossa, alguém tomou uma bala aí. Tá aí, João, tá aí na torre. Não, tá indo na torre, né? Achei o cara. Morre não. Morreu. Em cima da torre. Matei já, velho. Aqui fora, pelo jeito. Aonde? Embaixo, aqui na garagem. Tá pela garagem lá, galera. É. Nossa, olha o que eu fiz. Lá embaixo, tá na garagem. Velho. 5K? 4K? Proteção na torre, Marcos. Proteção na torre. Tá onde, João? Torre, torre. Pulsa a torre. Nossa, olha esse sushi. Vou matar esse cara, velho.